Iago Preguiçoso, Bernardo Moreira, Miguel Garcia Martins, Bernardo Maia Moreira, Felipe Cossei e André Carapilho. Fechou o primeiro, já na boca. Vamos lá, o sexto colocado, André Dracaturo. O Tijuca tem estudo, o quinto colocado, Felipe Cossento, o Dracaturo Sonego. O quarto colocado, Bernardo Moreira, o Tijuca tem estudo, o terceiro colocado, Miguel Garcia Martins, o Tijuca tem estudo. O vice-campeão da prova, Molina, Bernardo Molina, com o início de golpeio do campeão. Chapa, medalha de ouro, pelo número, o Bravo, ele vem no fundo, a Tijuca tem estudo. Número 2, sem pele masculino, Lucas Rodolucci, Henrique Júnior, Pedro Tiga, Arthur Melo, Thomas Garrido Perrone, Henrique Adaime, aguardando o código para a premiação. Aguardando o código, Lucas Rodolucci, Henrique Júnior, Pedro Tiga, Arthur Melo, Thomas Garrido Perrone e Henrique Adaime para a premiação dos 100 metros de mini-dois. Premiação é dos 100 metros. Maria Eduarda Vidal, Anitta Tijão,